Graça e paz, amados irmãos e irmãs, boa noite. Estamos dando início ao terceiro clamosão da meia-noite e creio que tremendamente Deus irá falar, irá tocar, irá moldar os novos planos de vida que tem para você. Lembrando que este ano é um ano da atitude, é um ano que a palavra profética já foi lançada. Se você não tiver atitude de largar o mundo e se inclinar para Deus, vai ser mais um ano na sua vida. E eu vou falar a verdade, esses são anos e anos da sua vida que o gafanhoto roubou, comeu, estraçalhou, esmagou cada segundo do seu momento. Eu peço que todos prestem atenção, que todos se curvem, que todos se ajoelhem, porque os irmãos colaboraram para essa obra. Foram os irmãos que já vêm ajudando o projeto no que diz respeito a orações. As irmãs Thaíses, Karina lá de Goiânia. Nós temos a irmã Sueli do Espírito Santo. Nós temos o irmão Felipe Cobo. Nós temos a irmã Fabíola de São Paulo. Nós temos a irmã Karen aqui do Rio de Janeiro. E eu, o fundador do projeto, estamos aqui presente neste momento ímpar que estamos dedicando uma hora de louvor e adoração. De louvor, de adoração e oração. Hoje a palavra é: curva-se. Curva-se porque Deus tem um chamado para a sua vida. Graças a Deus. Paz a todos. Salmos 3. Senhor, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que levantam contra mim. Muitos dizem na minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és o meu escudo. És escudo para mim. A minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor. Ele ouviu-me desde o seu santo monte. Eu me deitei e dormi, acordei, porque o Senhor me sustentou. Não terei medo de 10 milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feriste a todos os meus inimigos nos queixos. Quebraste os dentes aos ímpios. A salvação vem do Senhor sobre o teu povo. Seja a tua bênção. Amém. Que nós possamos confiar somente em ti, Senhor, e não em nossos adversários. Livra-nos, Senhor, de todo o mal, de todos os cárceres, em nome de Jesus, que podemos ser instrumentos de ti, Senhor, e que o Senhor preencha o coração de cada um com o teu amor, Pai, porque a tua presença é real, Senhor, a tua presença é real, Pai. Obrigada, Senhor, pelo seu amor. Obrigada pelo sangue derramado naquela cruz, Senhor. Podemos sentir, Pai, o teu amor pelos seus filhos, Senhor. Obrigada, Senhor. Obrigada. Amém. Livro de Jonas. Jonas foge de Deus. Certo dia, o Senhor Deus disse a Jonas, filho de Amitai: apronte-se, vá à grande cidade de Nínive e grite contra ela, porque a maldade daquela gente chegou aos meus ouvidos. Jonas se aprontou, mas fugiu do Senhor, indo em direção contrária. Ele desceu a Jope e ali encontrou um navio que estava de saída para a Espanha.
pagou a passagem e embarcou a fim de viajar com os marinheiros para a Espanha, para longe do Senhor. No entanto, Deus mandou um forte vento e houve uma tempestade no mar. Era tão violenta que o navio estava em perigo de se partir ao meio. Os marinheiros ficaram com muito medo e gritavam por socorro, cada um ao seu Deus. E, para que o navio ficasse mais leve, jogaram a carga no mar. Porém, Jonas tinha descido ao porão e ali havia se deitado e caído no sono profundo. O capitão do navio o encontrou ali e disse: Como é que você está aí dormindo? Levante-se e peça socorro ao seu Deus. Pode ser que ele tenha pena de nós e não deixe a gente morrer. Os marinheiros disseram uns aos outros: Vamos tirar a sorte para descobrir quem é o culpado de estarmos neste perigo. Eles fizeram isso e o nome de Jonas foi sorteado. Então eles perguntaram: Agora diga, quem é culpado de tudo isso? O que você está fazendo aqui? De onde você vem? De que país você é e qual é o teu povo? Eu sou hebreu, respondeu Jonas, e adoro ao Senhor, o Deus do céu, que fez o mar e a terra. Em seguida, Jonas contou que estava fugindo de Deus, o Senhor. Aí os marinheiros ficaram mais apavorados ainda e disseram: Veja só o que você fez. A tempestade piorava cada vez mais, de modo que os marinheiros perguntaram a Jonas: Que devemos fazer com você para que o mar se acalme? Jonas respondeu: Vocês me peguem e joguem no mar, que ele ficará calmo, pois eu sei que foi por minha culpa que esta terrível tempestade caiu sobre vocês. Em vez de fazerem isso, os marinheiros começaram a remar com toda a força, tentando levar o navio para a praia. Porém, não conseguiram nada porque a tempestade piorava cada vez mais. Então oraram bem alto assim: Ó Senhor Deus, não nos castigue com a morte, pois por tirarmos a vida deste homem. Pois és tu, ó Senhor, quem está fazendo isso, e o que está acontecendo é da tua vontade. Em seguida, os marinheiros pegaram a Jonas e jogaram no mar, e logo o mar se acalmou. Eles ficaram com tanto medo do Senhor que lhe ofereceram sacrifício e lhe fizeram promessas. O Senhor ordenou que um grande peixe engolisse Jonas, e ele ficou dentro do peixe 3 dias e 3 noites. Ali, de dentro do peixe, Jonas orou ao Senhor, seu Deus, dizendo: Ó Senhor Deus, na minha aflição clamei por socorro, e tu me respondeste. No fundo do mar dos mortos gritei pedindo socorro, e tu ouvistes a minha voz. Tu me atiraste no abismo, bem no fundo do mar. Ali as águas me cercavam por todos os lados, e todas as tuas poderosas ondas rolavam sobre mim. Pensei que havia sido jogado fora da tua presença e que não tornaria a ver o seu santo templo. As águas vieram sobre mim e me sufocaram. O mar me cobriu completamente e as plantas marinhas se enrolaram na minha cabeça. Desci até a raiz das montanhas. Desci até a terra que tem o portão trancado para sempre. Tu, porém, me salvaste da morte, ó Senhor, meu Deus. Quando senti que estava morrendo, eu lembrei de ti, ó Senhor, e a minha oração chegou a ti, do seu santo templo. Aqueles que adoram ídolos, que são coisas sem valor, deixaram de ser fiéis a ti. Mas eu cantarei louvores e te oferecerei sacrifícios, e cumprirei o que prometi. A salvação vem de Deus, o Senhor. Então o Senhor deu ordem ao peixe, e ele vomitou Jonas na praia. Pela segunda vez, o Senhor Deus disse a Jonas: Apronte-se, vá à grande cidade de Nínive e anuncie ao povo de lá a mensagem que eu vou dar a você. Jonas se aprontou e foi a Nínive, como o Senhor Deus havia ordenado. Nínive era tão grande que uma pessoa levava 3 dias para atravessá-la a pé. Jonas entrou na cidade, andou o dia inteiro e começou a anunciar: Dentro de 40 dias, Nínive será destruída. Então os moradores de Nínive creram em Deus e resolveram que cada um devia jejuar. E todos, desde o mais importante até os mais humildes, vestiram roupas feitas de pano grosseiro a fim de mostrar que estavam arrependidos. Quando o rei de Nínive soube disso, levantou-se do trono, tirou o manto, vestiu uma roupa feita de pano grosseiro e sentou-se sobre cinzas. Mandou também anunciar ao povo da cidade o seguinte: Esta é uma ordem do rei e dos seus ministros. Ninguém pode comer nada,
Todas as pessoas e também os animais, o gado e as ovelhas estão proibidos de comer e beber. Que todas as pessoas e os animais vistam roupas feitas de pano grosseiro. Que cada pessoa ore a Deus com fervor e abandone os seus maus caminhos e as suas maldades. Talvez assim Deus mude de ideia. Talvez o seu furor passe e assim não morremos. Deus viu que o que eles fizeram, Deus viu o que eles fizeram e como abandonaram os seus maus caminhos. Então mudou de ideia e não castigou a cidade como tinha dito que faria. Por causa disso, Jonas ficou com raiva e muito aborrecido. Então orou assim: ó Senhor Deus, eu não disse antes de deixar a minha terra que era isso mesmo que ias fazer? Foi por isso que fiz tudo para fugir para a Espanha. Eu sabia que és Deus que tem compaixão e misericórdia. Sabias que és Deus paciente e bondoso e que estás sempre pronto para mudar de ideia e não castigar. Agora, ó Senhor, acaba com a minha vida, porque para mim é melhor morrer do que viver. O Senhor respondeu: Jonas, você acha que tem razão para ficar com tanta raiva assim? Aí Jonas saiu de Nínive, foi para o lado onde o sol nasce e sentou-se. Depois, construiu um abrigo e sentou-se na sombra, esperando para ver o que ia acontecer com a cidade. Então o Senhor Deus fez crescer uma planta por cima de Jonas, para lhe dar um pouco de sombra, de modo que ele se sentisse mais confortável. E Jonas ficou muito satisfeito com a planta. Mas no dia seguinte, quando o sol ia nascer, por ordem de Deus, um bicho atacou a planta e ela secou. Depois que o sol nasceu, Deus mandou um vento quente vindo do leste. E Jonas quase desmaiou por causa do calor do sol, que queimava sua cabeça. Então quis morrer e disse: para mim é melhor morrer do que viver. Mas Deus perguntou: Jonas, você acha que está certo por ficar com raiva por causa desta planta? Jonas respondeu: é claro que tenho razão para estar com raiva, e com tanta raiva que até quero morrer. Então o Senhor Deus disse, esta planta cresceu numa noite e na outra seguinte desapareceu. Você nada fez por ela, nem a fez crescer, mas mesmo assim tem pena dela. Então eu, com muito mais razão, devo ter pena da grande cidade de Nínive, onde há mais de 120 mil crianças inocentes e também muitos animais. Amém. No livro de Jonas conta-se a história de um profeta desobediente e sem compaixão. Deus mandou que ele fosse pregar em Nínive, a capital do grande império da Síria, nação inimiga mortal do povo de Israel. Mas Jonas não foi anunciar a mensagem de Deus naquela cidade. Ele sabia que os seus moradores poderiam se arrepender dos seus pecados, e assim Deus não cumpriria a promessa de destruir a cidade. Jonas desobedeceu, foi castigado e finalmente acabou obedecendo. E ficou profundamente desapontado quando viu que as suas ameaças de destruição não se cumpriram. Este livro mostra que Deus domina o mundo inteiro, o céu, a terra, os seres humanos e os animais. Ele é também Deus de amor e compaixão, sempre pronto a perdoar e a salvar tanto as pessoas que fazem parte do povo de Israel como as que são de outras nações. A paz do Senhor, irmãos. Hoje, pela manhã, estava pensando aqui, o que falar para os irmãos? Então, Deus me colocou no meu coração, oração. Oração, falar sobre oração. Então, Ele me deu uma palavra para ler para os irmãos. Vou ler agora. Presta atenção, irmãos. E entrou Jesus no templo de Deus e expulsou todos que vendiam e compravam no templo, e derribou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos que vendiam pombas. E disse-lhes: está escrito, a minha casa será chamada casa de oração,
mas vós a tendes convertido em covil de ladrões. E foram ter com ele ao templo cegos e coxos e curou-os. Vendo então os principais dos sacerdotes e os escribas as maravilhas que fazia, e os meninos clamando no templo, osando ao filho de Davi, indignaram-se. E disseram-lhe, ouves o que estes dizem? E Jesus lhes disse, sim, nunca lestes? Pela boca dos meninos e das criancinhas de peito, tiraste o perfeito louvor? E deixando-os, saiu da cidade para Betânia e ali passou a noite. E de manhã, voltando para a cidade, teve fome. E avistando uma figueira perto do caminho, dirigiu-se a ela. E não achou nela senão folhas. E disse-lhe, nunca mais nasça fruto de ti. E a figueira secou imediatamente. E os discípulos, vendo isto, maravilharam-se, dizendo, como secou imediatamente a figueira? Jesus, porém, respondendo, disse-lhes, em verdade vos digo que, se tiverdes fé e não duvidardes, não só fareis o que foi feito a figueira, mas até se a este monte disserdes, ergue-te e precipita-te no mar, assim será feito. E tudo o que pedirdes na oração, crendo, o recebereis. Então, irmãos, olha só o que Jesus está pedindo, que oremos, oremos. Que a oração é a nossa chave da vitória, entendeu? Porque todo problema que tivermos, se dobrarmos nossos joelhos, orarmos a Deus, mas com fé, acreditando que vai acontecer o que nós estamos pedindo a Deus, isso é fé. Então, nós vamos ter a vitória com Deus, entendeu? Jesus fala que claramente, né, que essa última parte que eu li, né, ó, Jesus, porém, respondendo, disse-lhes, em verdade, vos digo que se tiverdes fé e não duvidardes, entendeu? Não duvidar. Não só fareis o que foi feito a figueira, mas até se a este monte disserdes, ergue-te e precipita-te no mar, assim será feito, e tudo o que pedirdes na oração, crendo, o recebereis. Então, Jesus já disse tudo aí, né? Nós temos que orar, mas orar com fé. Fé, não duvidar. Não duvidar da palavra de Deus. Não duvidar porque Deus pode tudo. Deus é poderoso. Deus é tudo em nossas vidas. Sem Deus, nós não somos nada. Nada. Por isso, irmãos, hoje eu peço a vocês que comecem com oração, louvor, jejum, principalmente na madrugada, entendeu? Voltando, madrugada, jejum, oração, louvor, é tudo que faz bem à nossa vida, é tudo que nos leva, né, a alcançar a vitória com Deus. Então, é nessa palavra que eu deixo hoje, porque Deus me falou para falar com vocês, né? Então, gente, olha, vamos curvar a cabeça e fazer a nossa oração de hoje, né? Amado Deus, clamando agora pelo poder e vida que é no sangue de Jesus, ó Pai. Quero agradecer a Ti, Senhor, por essa palavra que o Senhor colocou no meu coração. Meu Deus, falei com os irmãos, ó Deus. Peço a Ti, Senhor, que todos possam entender, Pai, o que é oração, meu Deus. O que é a nossa fé, Pai, que pode ser pequenininha, meu Deus. Mas o Senhor está aqui conosco, o Senhor está nos ouvindo, o Senhor está nos abençoando. Pai amado, Pai querido, em nome de Jesus Cristo, ó Pai, Teu Filho amado, Senhor, que morreu na cruz por nós, Pai, hoje ressuscitou, Pai. Está vivo, meu Deus, nos ajudando, nos abençoando, nos livrando de tudo quanto é mal, Senhor. Meu Deus, peço a Ti pelos irmãos, ó Pai, que eles possam ouvir essa palavra, Senhor, e a partir de hoje, meu Deus, começarem, meu Deus, a fazer orações, meu Deus, louvar o Senhor, Pai. Fazer tudo, Pai, como o Senhor quer, meu Deus, porque sem Ti não somos nada, Pai. Sem Ti, meu Deus, estamos perdidos, meu Pai.
É o Senhor, meu Deus, em nossas vidas, meu Deus. Pai querido, abençoa este dia maravilhoso, Pai. Abençoa dando saúde a todos os irmãos, ó Deus. Abençoe, Senhor, todos os planos de todos os irmãos, ó Pai. Abençoe, meu Deus, cada um que está ouvindo, meu Deus, esta oração, ouvindo essa palavra, Pai. Abençoe, Senhor, dando saúde, Pai, trazendo paz a cada um deles, meu Deus. Abençoe, Pai, a todos os ouvintes, meu Deus, deste projeto, meu Deus, a marca da promessa, Pai. E agora, neste momento também, Pai, não posso deixar de pedir ao Senhor, meu Pai, pela vida do Márcio, Senhor. Abençoe o Márcio, abençoe a família dele, meu Deus. Esse servo, meu Pai, maravilhoso que o Senhor colocou aqui, meu Deus, que podemos ver, meu Pai, que realmente veio do Senhor. Ó Deus, esteja conosco o dia todo, Pai, e todos os dias de nossas vidas, Senhor, e abençoe para que todos, meu Deus, possam, a partir de hoje, meu Deus, dobrar seus joelhos, ó Pai, e orar, meu Deus, orar com fé, Pai, orar com fervor, meu Deus, porque sem Ti, mais uma vez eu digo, não somos nada, Pai. Em nome de Jesus Cristo é que eu Te oro neste momento, meu Deus, e sempre na minha vida, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Graças a Deus. A paz, irmãos, tudo bem? Gostaria de começar pedindo para Deus abençoar a cada irmão que segue o projeto, cada irmão que olha as publicações, participa das campanhas, das correntes, né? E eu queria pedir para os irmãos abrir o seu coração ao Senhor, ir para o seu quarto, ajoelhar e clamar ao Senhor. Aqueles que estão passando por dificuldades, problemas, clama pro socorro. Ah, irmão, mas eu só choro. O Espírito Santo fala por você. Vai, clama. O Senhor tá querendo te ouvir, Ele tá ali para te ouvir. Mas também não se desespere com essa dificuldade, com o mal do médico. Porque a última palavra vem do Senhor. E Ele já escreveu sua história. Ele sabe tudo o que você está passando. Ele sabe tudo o que você está passando. Sabe de tudo. Tudo mesmo. Quando você ia murmurar. Quando você reclama. Abrir a boca para reclamar. Ele sabe quando nós vamos pecar, irmãos. Então, vai pro quarto, clama, clama e depois descansa no Senhor. Descansa no Senhor, pois Ele é maravilhoso, perfeito. Ele nos ama de uma tal maneira que Ele entregou seu único filho para nós. Imagine você, alguém chegar e falar assim, me dá seu filho. Você daria? Então, irmãos, pensa no amor que Ele tem por nós. Pensa nesse Deus tão maravilhoso, tão grandioso. Ele precisava dar o Seu Filho por nós. Precisava fazer o que Ele faz por nós. Deus tem feito grandes coisas na minha vida. Eu creio que na vida dos irmãos também Ele precisava. Não precisava. Mas Ele faz por amor. Isso é o amor verdadeiro. Esse é o amor verdadeiro. Você não vai encontrar esse amor verdadeiro no mundo, na bebida, na droga, na cachaça, na prostituição. Você não vai encontrar esse amor verdadeiro. Deus sim tem um amor verdadeiro. E quando você se entrega de corpo e alma para Ele, Ele preenche o vazio no seu coração. E aí você consegue amar também, você consegue, e Ele faz com que tudo à sua volta comece a dar certo. O seu relacionamento que estava tudo dando errado começa a dar certo. Seu marido, sua esposa muda.
Aquele filho que te respondia, não tava nem pra você, começa a vir falar com você. Daqui uns tempos ele começa a perguntar de Deus, começa a querer ir pra igreja. É, irmãos, com Deus é assim. Porque não é um simples você ir lá e aceitar Jesus. Porque às vezes, quando você aceita Jesus, você se entrega. Você é o canal de bênção para sua família. Às vezes, o que Deus está esperando você descansar nele, você se entregar mesmo para ele. Porque tem pessoas que estão na igreja, mas não estão em Cristo. E às vezes, Deus está esperando você fazer isso para abençoar as pessoas da sua família. Porque, irmãos, o que aconteceu comigo também, quando você se entrega, Deus começa a abençoar as pessoas ao seu redor, começa a usar também a sua vida para as outras pessoas, motiva outras pessoas, a sua história acaba motivando outras pessoas para ir para Cristo. E é tão lindo quando você vê uma alma se entregando para Cristo e você pode ajudar ela a chegar até lá. Porque quando nós encontramos a Cristo, tudo fica mais bonito, mais belo. Então, queria pedir isso para os irmãos. Porque temos que se entregar, temos que clamar e Ele irá ouvir. Porque Ele já sabe da sua história. Ele já sabe esse final. Esse final você sai vencedor. E tem males, irmãos, que vêm para o bem. Deus sabe de tudo, de tudo. Desde o ventre da sua mãe, sua história já está traçada. Ele te conhece, Ele te criou. Então não se desespere, não. Fica calmo, que Deus, Ele está contigo, está comigo, está conosco. Amém. Queria fazer uma oração para os irmãos. Senhor meu Deus, Papai querido, queria que o Senhor entrasse agora em cada coração, meu Pai, porque eu não vos conheço, mas o Senhor conhece cada coração. O Senhor não vê o que os nossos olhos vê, o Senhor vê o coração, o Senhor vê lá no íntimo da pessoa. Eu queria que o Senhor entrasse em cada coração e tocasse nesse coração que precisa se entregar a Ti, nesse coração que precisa ser uma pessoa mais carinhosa, mais bondosa com seus familiares, que devido às circunstâncias, ó Pai, devido às lutas, ela se fechou, ela não sabe sequer dar um bom dia para o seu marido, para a sua esposa, para os seus filhos, devido às circunstâncias e a esse mundo que nós estamos vivendo, que é um mundo cheio de problemas, um mundo onde as pessoas visam dinheiro, visam bens materiais, porque a pessoa acha que para estar bem ela tem que estar rica, com um bom carro, com uma boa casa. E nós sabemos, Papai, que não é assim. Para a pessoa estar bem, ela tem que estar contigo, porque nós devemos estar contigo, que aí nós aprendemos que o que nós temos, nós aprendemos, ó Pai, a se conter com o que nós temos, porque não é uma boa casa, um bom carro, um bom emprego que vai encher esse vazio que nós temos no coração. É o Senhor, meu Deus, que vai encher esse vazio. E também com Cristo, com o Senhor, meu Deus, nós sabemos que tudo ao nosso redor conspira para o bem. Nós sabemos que o nosso relacionamento com a nossa família melhora, nós ficamos uma pessoa melhor, ficamos também umas pessoas mais que compreendem as outras. Então, Papai, venha nos encher do seu Espírito. E venha tocar no coração de cada irmão que está com aquele coração endurecido devido às circunstâncias. E mostra para eles, ó Pai, que só o Senhor pode preencher. Que não é a bebida, que não é a balada, que não é nada. É o Senhor. Não tem explicação. É o Senhor.
mais ninguém que pode preencher esse vazio, que pode te mudar, mudar sua família. Então, papai, é o que eu te peço neste dia, que o Senhor abençoe cada um, pois eu não sei as suas lutas nem as suas dificuldades, mas o Senhor sabe. O Senhor escreveu a história de cada um. Então, papai, eu te peço que o Senhor possa acalmar a cada irmão e irmã neste momento, em nome de Jesus. Amém. Graça e paz a todos. Vamos ler 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daqueles que vos chamou das trevas para a maravilhosa luz. Deus nos escolheu para fazer parte da nação santa. Nós somos escolhidos por Deus, temos um papel importante, levar o evangelho àqueles que ainda não conhecem o evangelho, o amor e a graça de Deus. Senhor, meu Deus, obrigada, Senhor, por ter nos escolhido fazer parte do seu reino. Peço, meu Pai, que nos dê sabedoria, nos capacite para que possamos anunciar seu evangelho àqueles que ainda não tiveram encontro contigo. Senhor, meu Pai, eu não conheço, Senhor, as pessoas que estão ouvindo esse áudio, Pai, mas o Senhor conhece cada um, conhece o desejo do coração dos teus filhos. Senhor, vá de encontro com eles, Senhor, supra a necessidade, o desejo de cada um, conforme a tua vontade. Senhor, que sejamos cada dia, ó Pai, mais cheio de ti. Eu te peço, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Paz do Senhor a todos. Eu vou deixar aqui uma leitura do Salmos 91 para meditação de todos. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as tuas penas e debaixo das tuas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita. Mas tu não serás atingido, somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas tuas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o louvarei, pô-lo-ei no alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei, dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Amém? Neste salmo, ele diz sobre confiarmos, né, em Deus, e ele está sempre, o Senhor está sempre protegendo e cuidando da gente. Vou deixar para os irmãos meditar, amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, neste momento, Pai amado e querido, eu entro em Tua presença, Senhor, e Te agradeço, Senhor, por mais um dia. Te agradeço, meu Pai, por tudo que o Senhor tem feito em minha vida, Senhor. Te agradeço por até aqui o Senhor ter me sustentado, ó Pai. Eu sei que sem Ti eu não conseguiria chegar até aqui, meu Deus. Muito obrigado, Senhor.
Senhor, eu te peço neste momento, Pai, pela vida de cada um que está escutando este áudio, Senhor. Que nós venhamos ser cada dia mais dependente de Ti, Senhor. Que nós venhamos a Te buscar, Senhor, de todo o coração, Pai. Que o Senhor venha fazer uma obra grandiosa na minha vida e na vida de cada um, Senhor, que está escutando este áudio, meu Pai, para a honra e glória do Teu santo nome, Senhor. Eu Te peço, Senhor, que o Senhor abençoe, guarde e proteja cada um, Senhor, cada família, meu Pai. Que o Senhor venha trazer a Sua paz neste momento, Senhor, para o coração daquele que está necessitando, Senhor. Em nome do Senhor Jesus, meu Pai, eu Te peço e Te agradeço desde já por tudo, Senhor. Amém, Jesus. Graças a Deus.